precisa fazer a automação depois. Então. Vem ouvir, Johnny! Yeah. Tô ouvindo nada, peraí. Fala perto daquele microfoninho que tá de pé ali, ó. Johnny? Johnny! Tá sem. Ah, tá sem fone, cara. Comunicação no estúdio realmente é um negócio complicado. Caiu, sabe o negocinho de prender o prato? Caiu embaixo do bumbo, cara. Precisa achar essa merda. Eu pego lá, gente. Ó, oh, sabe o que eu ia te recomendar? Se você tá encanado com o som desse prato aqui, porque assim, o som dele não é feio, ele é um timbre muito legal. Ele é realmente um pouquinhozinho mais baixo que o outro. Você poderia fazer inverter os seus dois pratos. Só pra gravação. Porque daí o que acontece? Você ataca no daqui, que vai ser mais legal. Sim. Ele vai ser um pouquinho mais alto. E esse daqui, que ele é um pouquinho mais curto, você fazer pra... Pode ser. Conduzir. Aí a gente não vai precisar ficar fazendo automação depois, tá? Porque ele já naturalmente é um pouquinho mais baixo. Pode ser. Meu querido amigo Johnny, tá? Vamos começar? Vamos. Boa sorte. Parece que esse primeiro pedaço aqui rolou. O que você achou? Ah, eu esperei da mesma nota. Também, né? Acho que sim, acho que eu concordo. É isso aí, fechou. Não tem saída.